Ah, Mistius. Como foi em Megaris? O lobo está morto. Excelente. A quantia total, como prometido. Achou que eu fosse barganhar? Ora, vamos, Cassandra. Não é todo dia que mando alguém matar o próprio pai? Mas ele não era seu pai de verdade, era? Por que você me mandou matar Nicolaus? Porque eu sabia que conseguiria. Ah, porque ele? Porque ele era brilhante. Teria tomado Atenas em um mês, dois no máximo. E Stentor não tem a genialidade do lobo. Você queria salvar Atenas? Não há lucro em guerras rápidas. Eu sei, é muito o que digerir de uma vez só. Venha. Diga-me, Mistius, você descobriu algo de útil em suas negociações com o lobo? Basta de conversa! Eu deveria matá-lo aqui e agora! Geniosa, geniosa. Ah, e disseram que você seria diferente. Mas sangue é sangue, não é? Quem? Que sangue? Você é mesmo mais músculos do que cérebro, não é? Uma pena. Você teria sido útil para outras incumbências. Malaca! Acha que pode brincar comigo? Arranco sua língua fora! Que decepcionante. Agora! Elpenor deu no pé feito por Vardin. Melhor eu investigar a casa dele. Parado! Pare aí mesmo!
Elpenor está atrás de uma mulher. Quem ele quer nas mãos imundas dele agora? O manifesto de um navio. Elpenor vende armas tanto para Atenas como para Esparta. Ele não quer que essa guerra acabe. Uma carta para Elpenor. Ah, Phoebe, você o trouxe até mim. Já conheci pessoas bem traiçoeiras. Nenhuma se compara a Elpenor. Eu vou revirar e olhar cada pedra, em cada sombra, até eu achar e matar essa cobra peçonhenta.